a gente faz, esse trabalho é meu e da minha mãe, a gente faz esse trabalho há algum tempo já, a gente faz todos os tipos de artesanato. Aqui a gente tem bruxinhas, tem toalhinhas para secar mão, vidros decorados. Que legal! Temos aqui tem empreendedores lá, essas coisas, esses aqui são para o dinheiro revertido para ajudar crianças, né? Comprar presente para criança de Natal, essas coisas, né? Que a gente trabalha com isso também. A gente faz artesanato já faz alguns anos e é a primeira vez que eu venho. Ah, que ótimo! Seja bem-vindo ao piquenique, então, coisa boa! Trabalho pra rua, que eu nunca tive coragem, né? Então, claro. Dessa vez eu quis arriscar. Coisa boa. Andressa, que tu consiga vender bastante hoje no piquenique, ainda mais num evento como esse. Como é que é pra ti estar num evento democrático e que congregue tantas pessoas diferentes e que seja na rua, assim, que seja numa praça? Assim, ó, no momento eu tô me sentindo acolhida, sabe? Que legal. Meu medo era vir pra cá e não me sentir confortável. E eu tô sentindo, assim, um ambiente muito bom, assim. Muito familiar, muito assim, confortável mesmo. As pessoas já estão fazendo amizade com os vizinhos aqui, das bancas, a gente já conversa. Eu acho que aqui tá bem harmonioso. Tá bem, precisamos acolher em outras edições também. Sim, com certeza. Agora todas as edições eu estarei. Tá certo, Andressa. Obrigado pela colaboração com o Cultural, tá? Eu que agradeço.